Fala galera, Leandro Casé aqui, e nesse vídeo eu peguei alguns solos clássicos do rock e toquei no violão pra ver como é que fica em formato acústico. Fica com uma pegada diferente da guitarra, mas ainda assim fica bem rock and roll, fica numa versão bem interessante. Todos os solos que eu toquei aqui eu usei uma base, que é a base, os outros instrumentos ali pra tocar junto, eu usei o aplicativo Cover pra fazer isso. Então lá nesse aplicativo você consegue te pegar uma música e tirar o solo, tirar a voz, tirar o baixo, a bateria e tudo mais pra você conseguir ir montando, e serve principalmente pra você conseguir tocar em grupo, você treinar a tocar em grupo. Então se você quiser improvisar, quiser tocar diferente, quiser pegar só a voz pra tocar junto, é bem legal pra você estudar e pra você treinar também como tocar em grupo, que isso é uma parte muito importante do teu treino musical, ok? Se você quiser conhecer mais sobre esse aplicativo, ele tem que ir alguns dias grátis lá, e depois tem até um cupom de desconto aqui embaixo, mas clica no botão aqui embaixo que você vai para você baixar e para você experimentar, ver como que funciona esse aplicativo, que é muito legal. Eu recomendo bastante para os meus alunos e para todo mundo que me assiste aí, ok? Então, agora bora pro vídeo, vamos ver como é que ficou esses solos em versão acústica.